Olá, sejam bem-vindos. Vamos aos principais fatos do Tribunal e de toda a Primeira Região. Servidores da Justiça Federal da Primeira Região estão se inteirando sobre os benefícios do FUNPRESP JUDE, o plano criado para complementar aposentadorias ou pensões. Mas eu estava falando da emenda constitucional número 41. A palestra foi ministrada pelo diretor de Seguridade da FUNPRESP JUDE, Edmilson Erendino. Os servidores que compareceram ao plenário do tribunal ou que assistiram à apresentação pelo sistema de videoconferência conheceram cada modalidade de participação no fundo. O FUNPRESP JUDE pode ser utilizado para complementar a aposentadoria em virtude das limitações impostas pela Lei 12.618, ou também para aumentar o valor de quem já vai se aposentar pelo teto. Para novos servidores, a adesão à FUNPRESP é automática. As principais modalidades de participação são patrocinado, para membro ou servidor submetido ao teto do Regime Geral de Previdência Social, com base de contribuição superior ao teto. Vinculado, para servidor submetido ao teto do Regime Geral, com base de contribuição igual ou inferior ao teto, ou não submetido ao teto do Regime Geral, independentemente da base de contribuição. E participante assistido, para aquele participante ou seu beneficiário em gozo de benefício de prestação continuada. Outra informação repassada aos servidores que assistiram à palestra. No FUNPRESP JUDE, os recursos são capitalizados em conta individual e o participante recebe 100% da rentabilidade obtida nos investimentos. A lei assegura para o participante patrocinado algumas vantagens que não existem em outros planos, como, por exemplo, um benefício de sobrevivência, uma pensão por morte, uma aposentadoria por invalidez e ainda uma coisa assim, completamente inovadora, que é um aporte extraordinário para as mulheres. Isso a gente falando dos participantes patrocinados. E para os participantes vinculados também a Fundação criou regras vantajosas, como por exemplo a isenção da taxa de carregamento das contribuições facultativas. Só que são questões financeiras, mas o mais importante é a credibilidade que a Fundação tem ao colocar nos seus conselhos, tanto no Conselho Deliberativo como no Conselho Fiscal, somente membros e servidores do Poder Judiciário e do Ministério Público. Fique agora com a nossa agenda. De 21 a 25 de novembro, acontece a correição ordinária no estado de Goiás. A abertura dos trabalhos será no dia 21, às 5 horas da tarde, em Goiânia, e contará com a presença do presidente do Tribunal, desembargador federal, Hilton Queiroz, do Corregedor Regional da Primeira Região, desembargador João Batista. O Conselho da Justiça Federal, CJF, se reúne em sessão ordinária nesta terça-feira, dia 22. Está prevista a participação do presidente do TRF da Primeira Região, desembargador Hilton Queiroz. Vai ser às 10 da manhã, na sede do CJF, em Brasília. A sessão também será transmitida ao vivo pelo canal do Conselho no YouTube. Durante o mês de outubro, o TRF1 recebeu estudantes de direito de 4 instituições de ensino superior. Veja como foram as visitas. Um impulso para quem está apenas começando na carreira. Primeiro foi a Unifeb, Centro Universitário de Brusque de Santa Catarina. Depois, o IESUR, Instituto de Ensino Superior de Rondônia, que fica em Ariquemes. O UNB, Universidade de Brasília. E, por último, a Faculdade Adamantinenses Integradas de Adamantina, São Paulo. Os estudantes visitaram as dependências do tribunal. Estou achando bem interessante, né? Ela é uma visita que agrega muito para a gente, porque a gente aprende isso na faculdade, mas de uma forma mais abstrata, né? A gente não tem esse contato direto. Então, quando a gente chega aqui, é o momento que a gente pode aplicar o que a gente aprende na faculdade. Os estudantes foram recebidos por dois desembargadores, Ney Belo e Hércules Farrosses. A visita desses estudantes ela é muito importante, não só para os estudantes, como também para os membros do tribunal, porque abre a possibilidade que nós
podemos, então, mostrar um pouco do tribunal, mostrar um pouco da realidade da Justiça Federal. É muito importante apresentar o tribunal para os universitários, é muito importante para a formação das pessoas que estarão nas carreiras jurídicas compreenderem o que é TRF da primeira região, para que ele serve, qual é a sua competência, como ele se estrutura, quais as suas dificuldades e quais os seus desafios. Por esta razão, me parece fundamental receber e receber sempre os nossos acadêmicos de direito. Para os estudantes, aprender assim na prática é uma grande oportunidade. Nem a longa viagem foi problema, conta Alexandra, que veio de Rondônia. O curso é longo e os últimos períodos geralmente são mais maçantes, então eu peguei e me dei de presente essa viagem para Brasília, essa excursão, uma forma de tomar um novo fôlego para poder impulsionar a carreira. Eu acho que a gente precisa, né, ganhar esse novo vigor, aí daqui a pouquinho eu pego a OAB, aí eu começo a ver o que é de verdade o trabalho de advogado. E a gente termina o programa de hoje chamando a atenção para Novembro Azul. O Movimento Nacional pela Conscientização ao Combate do Câncer de Próstata. A cor, que é símbolo da campanha, está sinalizada no nosso portal. Um lembrete a todos os homens da importância de fazer os exames. Participe! Nosso e-mail é o Primeira Região na web, @trf1.jus.br. Até semana que vem. Tchau!